Então, pessoal, para dividir uma circunferência em cinco partes iguais, é um pouquinho mais complicado, né? A gente precisa achar qual é o tamanho do lado do pentágono inscrito, né? De um pentágono regular inscrito, para a gente saber os pontos de interseção, então. Então, vamos primeiro, a gente precisa traçar nossa circunferência e vamos traçar um diâmetro, ok? Aí, o nosso propósito sempre é achar qual é a dimensão do lado do pentágono inscrito. Porque se o pentágono está inscrito, cada ponto, cada vértice desse pentágono vai encostar na circunferência, dividindo ela em cinco partes iguais. Então, traçamos ali um diâmetro, né? E nós vamos achar, então, a mediatriz do segmento OB, ali onde encostou na circunferência, né? Não está nomeado, mas é o ponto B. A gente vai achar essa mediatriz, a gente precisa achar o ponto médio desse segmento, ou seja, o ponto médio do raio OB. Então, só traçando aqui, ó, a mediatriz, o ponto onde intersecciona com o diâmetro aqui vai ser o ponto M, que é o ponto médio entre O e B. E a gente vai traçar também uma reta perpendicular a esse diâmetro aqui, né? O diâmetro perpendicular a esse diâmetro, para que a gente encontre o primeiro ponto da nossa divisão. Então, marcando aqui a perpendicular ao primeiro diâmetro, que vai interseccionar a nossa circunferência no primeiro ponto de interesse, nesse ponto A aqui. Agora a gente vai fazer um rebatimento da distância MA sobre esse diâmetro inicial que nós marcamos, tá? Essa distância, então, MA, a gente vai rebater ela para cima do nosso diâmetro. Encontramos um outro ponto aqui, ó, ponto F. E aí, a gente vai pegar essa distância AF, que é o nosso lado do pentágono, tá? Essa é a nossa distância que a gente queria achar. E vamos rebater ela para cima da circunferência, ok? Encontrando o segundo ponto do nosso pentágono inscrito, que é o B. Eu já vou marcar o último ponto, que é o ponto E, a partir do ponto A. Por que que eu vou fazer isso? Para minimizar o erro, né? Eu poderia, com esta abertura do compasso, dar a volta na circunferência inteira, mas aí eu acumulo erro. Esse ponto E ia ser a soma de quatro erros. Mas trazendo de A para BE e depois de B para C e de E para D, eu consigo minimizar um pouco esse erro gráfico. Ok? Recapitulando, traçamos o diâmetro para achar a mediatriz do raio, e aí que é o ponto M. E aí a distância do ponto M a A é rebatido sobre o diâmetro e depois a distância AF, que é o lado do nosso pentágono. Então foi dividida a circunferência em cinco partes iguais e agora estamos traçando então esse pentágono inscrito na circunferência.